Francisco Barbosa, de 32 anos, e Sebastião do Carmo, de 23, foram presos com 20 porções de cocaína e 9 papelotes de maconha no beco José Francisco, no Jorge Teixeira, zona leste de Manaus, nesta sexta, 3 de setembro. O cabo Monteiro Filho explicou como a dupla foi detida. Quando nós chegamos no local, vimos esses dois elementos lá. Eles correram, um se desfez da droga, mas a guarnição conseguiu fazer o cerco e prendeu os dois. Francisco e Sebastião vão ser processados por tráfico de drogas. O caso foi registrado no 14º Distrito Policial, na Grande Circular.